Tá cruzando. Já chegou lá a ponta já. A cabeceira tá subindo agora. Rapaz, o trem é chique, hein, cara? O trem é chique demais, né? Que é o Bahia, né? Oi? Que é o Bahia? É. Olha lá, já chegou lá. Fuma lá chegando lá, ó. Olha, passou no chão. Rapaz, o trem é bruto demais, cara.